procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Soldado inimigo a caminho. Inimigo chegando na AO. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Saque! O objetivo é simples: assegurar mais dinheiro que o inimigo. Alguém precisa disso? Soldado inimigo a caminho! Isso é o certo. Seguindo. Cancela. Indo por aqui. Deixa ele. Suprimentos prontos para coleta. Alvo avistado. Soldado inimigo a caminho. Tô vendo o movimento. Seguindo. Contrato atualizado. Vem ali. Novo objetivo identificado. Viado, mais marcado. Tem que levantar. Já. Espera. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado.
marcado. Bom trabalho. Da caçada identificado. Dá um jeito nele. Vante inimigo acima. Soldado inimigo a caminho. Vante inimigo acima.